essa é a língua perfeita para a pessoa roncar, engasgar, podendo também ter paradas respiratórias durante o sono. Como vocês podem ver, é uma língua muito larga, ela vem de um cantinho da boca até o outro, tomando uma proporção muito inapropriada. Significa desposicionamento e também flacidez. Essa língua não deve estar funcionando bem na comunicação, também não funciona bem na deglutição, ela não faz o seu movimento de empurrar o bolo alimentar, tanto quanto lateralizar o bolo alimentar durante a mastigação. Além disso, nessa proporção, ela não deixa o ar passar com facilidade, o que causa o som do ronco, podendo até ter paradas respiratórias. Sendo este o seu caso e esses sinais, procure a fonoaudiologia.